lugar tão bom é esse em que a Bruna vem jantar. Que lugar é esse em que Moiras e Cristianas sentam para conversar, trocar ideias e olhares entre os ímpares e os pares que circulam por esse lugar? Que lugar é esse em que planos são traçados entre vinhos e grelhados? Que lugar? Que lugar tão bom é esse? The place, o lugar. The Place, Rua Doc Lobo, 1550. The Place, o lugar.